A gente começa desde pequenininho, né? Tem gente que começa desde pequenininho. E o balé, ele traz muitos benefícios para o nosso corpo e também para a nossa mente, né? Por exemplo, o corpo, ele trabalha o ritmo, ele trabalha a flexibilidade, ele trabalha a noção de espaço, né? E para a mente, eu acho que trabalha a vibração do corpo, entendeu? A energia. E eu acho que faz bem, porque enquanto você está numa aula de balé, você esquece tudo que tem lá fora e se diverte, além de fazer uma boa aula, você se diverte e cria grandes e novas amizades, que eu acho que isso também faz parte para um bom crescimento, tanto pessoal quanto físico. Trabalhar o corpo. Nem todo mundo tem tanta flexibilidade assim, né? Porque o balé precisa de flexibilidade e postura. Como é que é trabalhado para essas pessoas que não têm flexibilidade nem postura nenhuma? A gente tem até, inclusive, hoje uma turma de balé adulto iniciante para quem nunca fez balé, que às vezes, quando é pequeno, não tem oportunidade. Então, agora vocês têm a oportunidade de aprender um pouquinho do balé. E a gente tem, vocês têm condições de fazer um bom trabalho. A gente trabalha toda a parte de chão, que é o que eles estão fazendo agora, que trabalha muita flexibilidade. Depois dessa parte, a gente também parte para a parte da barra e depois para o centro. Eu acho que com força de vontade, querendo, você mesmo achando sendo dura, a gente consegue transformar o corpo da pessoa para ficar apto a fazer o balé clássico. Agora explica para o pessoal de casa que não é bailarino a diferença entre a sapatilha de ponta e a que não tem ponta. A sapatilha de meia ponta, ela pode ser usada a partir dos 3 anos de idade. É aquela sapatilha que a gente usa em sala de aula e tudo. A sapatilha de ponta eu indico a partir dos 10, 11, 12 anos de idade. É aquela sapatilha que tem um gesto, que é o sonho de toda bailarina em calçar a sapatilha de ponta. Mas sempre digo às minhas alunas, cada um tem seu tempo para calçar a sapatilha de ponta, dependendo da estrutura do corpo de cada pessoa, dependendo de uma menina, por exemplo, que começou balé com 10 anos de idade, apesar dela estar apta para usar a ponta, mas o corpo ainda não está preparado, porque ela não teve toda uma base clássica antes do que uma menina que começou balé com 9 anos. Agora uma perguntinha que é mais pessoal. Você que é uma bailarina e tem uma escola de balé, de danças, de vários estilos de dança, né? Como é que é para você fazer da sua paixão, que é a dança, a sua profissão? É bom demais. Eu dancei muitos anos, né? E aí quando eu decidi montar o estúdio, eu disse, agora eu vou parar de dançar e vou me dedicar a ensinar tudo aquilo que eu tive a honra e o prazer de aprender com os meus professores. Então, acho que não é nada mais gratificante você chegar e vir trabalhar naquilo que você ama de verdade e de paixão. É muito gratificante. Então, vamos conhecer uma aula da Luzia? Vamos lá.